Vai ter outro, vai ter outro. Vai ter mais. Aí, vai. Você tá mais. Mas eu paguei ele na minha boca. Se você ganhar de novo, eu quero. Acertou. 3 mais 3 em inglês, 5, letra C. Acertou. Ela pode. Agora você. A gente pra ela. Ah, mas aí não, velho. Só ganha tudo. Nós vamos de novo. A atividade é feita. Acertou também. Qual atividade usando o tabuleiro? Xadrez, basquete ou dominó? Xadrez. Então, pode escolher lá, gente. Eu não peguei a agenda, não. Só pegar tudo.
Setor. 3 mais 3 em inglês, 6, letra C. Sentou. Ela pode dar uma para você. Ajeitinha para ela. Ah, mas aí não, ué. Só ganha tudo. Nós vamos de novo. Todas as atividades é feita Acertou também. Qual atividade você está com ele? Xadrez, basquete ou dominó? Xadrez. Então, pode escolher lá, gente. Eu não pegar a agenda, não. Só pegar tudo. Nossa. Olha,
Amém.